Olá, estudantes do sétimo ano! Nesse vídeo nós vamos falar sobre como pedir opiniões em inglês. E aí eu tenho uma pergunta para vocês. Você sabe pedir opinião em inglês? Como a gente faz? Eu estou numa loja provando roupas ou escolhendo algumas roupas. Como que eu posso pedir opinião das pessoas sobre as roupas que eu estou vendo e escolhendo? É sobre isso que a gente vai falar nesse vídeo. Então você pode acessar a plataforma Inglês Paraná. Você vai selecionar, fazer primeiro, né, o seu login, colocar a sua senha. E aí você vai selecionar o nível 1, unidade 5, lição 1 e as expressões pedindo opiniões. Se você não fez ainda essas atividades, é muito importante que você faça. Assim você vai estar praticando e assimilando melhor esse conteúdo. E se você já fez, você pode refazê-la sem problema nenhum, assim você vai estar reforçando aquilo que você já aprendeu. Então, gente, vamos ver aqui como pedir para provar uma roupa em uma loja. Você está lá, escolheu algumas roupas e quer pedir para prová-las. Como é que você pede em inglês? Você diz assim, ó, can I try this one? Eu posso provar esse, posso provar essas roupas? Então, ó, can I try this one? E aí, você vai pedir opinião para alguém sobre essas roupas que você escolheu. E aí você pode usar, ó, what about ou how about para perguntar a opinião de alguém sobre algo. Veja o exemplo. What about this dress? E esse vestido? E aí a pessoa vai dar a opinião dela. Por exemplo, it's beautiful, é lindo. A outra maneira de eu pedir a opinião de alguém sobre a roupa que eu estou escolhendo ou o sapato é how about those shoes? E aqueles sapatos? E aí a pessoa vai dar a opinião dela, como por exemplo, they are ugly, eles são feios. E existe ainda uma outra maneira de você pedir opinião, que é what do you think? What do you think significa o que você acha? Também é uma maneira, ó, de eu pedir a opinião. What do you think? E a pessoa responde, I think it's nice. Eu acho legal. E aí, para expressar a sua opinião, você pode usar alguns adjetivos. Suponha que você está numa loja com um amigo, uma amiga, e ela está provando, escolhendo algumas roupas, e ela quer saber qual é a sua opinião a respeito daquelas roupas. E aí, que adjetivos você pode utilizar para dar a sua opinião? A gente tem algumas ideias aqui, ó. Você pode dizer beautiful para algo que você achou que é lindo, que é bonito. Ou então ugly, se você achou aquela roupa, aquele sapato feio, você vai dizer it's ugly. Ou se você achou que ficou muito grande ou muito pequeno, você pode dizer too big, it's too big, or it's too small. É muito grande, é muito pequeno, certo? E aí, para você concordar com uma opinião que alguém te deu, você está lá provando roupa, pediu opinião, a pessoa disse se gostou ou não gostou e você vai concordar com a opinião dela. Você pode dizer, I like it too. Eu também gosto. Ou então, I really like it too. Eu também gosto muito. Ou ainda, I don't like it too. Eu também não gosto. Então veja, você pode ainda confirmar, concordar com a opinião da pessoa utilizando uma dessas expressões. Ok, gente? Bom, nesse vídeo nós falamos sobre como pedir opinião e como expressar a sua opinião a respeito de roupas. E espero que vocês tenham gostado. Bye, bye!